canal Amante dos Baixos. Tudo bem com vocês, pessoal? Trazendo mais um conteúdo aqui da loja para vocês. E hoje estamos com o quê? GTI, papai. GTIzão aí do meu parceiro Will. Certo? Se liga o que a gente vai fazer nessa nave aqui, pessoal. Tem bastante coisinhas aqui que vamos mexer. Na verdade, já estamos mexendo, tá? Estamos refazendo toda a parte de som aí, ó. Fiação toda zoada, pessoal. Olha. Um monte de emenda. O módulo tava aqui embaixo do painel, pessoal. Como que coloca um módulo desse tamanho embaixo do painel aí, ocupando um espaço desse enorme? Certo? Olha o aparelho que tá instalado aqui. Quem é das antigas aqui conhece esse aparelho. É logo duas caras da Pioneer aí. O colorido. Isso aqui é relíquia. Vamos fazer o reparo da trava do lado do passageiro. Vamos refazer a fiação aqui embaixo na caixa de fusível, que tá tudo zoado, né? Vamos dar uma geral. Vamos verificar aqui as lâmpadas dianteira para ver se tá tudo ok. Lâmpadas traseira também, vamos verificar tudo. Galera, vai ser um trampinho minucioso, um trampinho de qualidade. Vocês sabem que a gente ama mexer com esses carros, né? O módulo a gente vai colocar aqui atrás, ó. No porta-mala mesmo. Ele tem uma caixinha aí, tá vendo? Por isso a gente coloca o módulo embutidinho atrás do step ali, pra não ficar aparente, certo? Então já se inscreve no canal, deixa aquele like maroto e bora pro vídeo, que vai ter muita coisa aqui. Eu vou mostrar pra vocês passo a passo aí de tudo que a gente vai mexer nesse carro. Tamo junto, é nóis. Aí galera, já estamos na parte de desmontagem aqui, tá? Acabamos de tirar o banco do lugar aí. Mano, o Chuck tá dando uma geral ali no porta-mala. Tiramos o assento do banco traseiro aqui para poder ficar melhor para a gente trabalhar e passar a fiação, certo? Tô desmontando aqui a lateral de porta já também para verificar a trava. E é isso. Tiramos a caixa aí. Aquela geralzinha. Pessoal, tô desmontando aqui a lateral do GTI. Eu queria dar uma dica para vocês, tá? Essas lateralzinhas aqui desquadrado é bem difícil de tirar por conta que das buchinhas e da madeira, que com o tempo ela apodrece, né? Então sempre usa uma espátulazinha de nylon aí, tá? E tenta identificar onde fica as buchas. Aí você vem puxando na moral. Eu já tirei aqui algumas já pra mostrar pra vocês. Olha, ó, tá vendo? Só vai desencaixando, ó, que ela vai saindo, ó. Sem forçar. Tá vendo? Ó. Vai tirando a moralzinha, que ela sai toda, certo? Essa é uma dica aí pra vocês que de repente quer mexer em casa aí e às vezes vai fazer besteira. Então você já tem uma noção de como fazer. Aqui a gente vai trocar, pessoal. Olha como é que tá o plástico. Tá adiantando nada isso aqui também. Já vou aproveitar que tá desmontado aqui e vou trocar esse plásticozinho aqui, deixar zeradinho pra não entrar água e não zoar a lateral de porta. Dando andamento aqui na instalação, pessoal. O módulo ele já tá fixado, né? No lugar aqui. O step ele fica aqui, então vai ficar bem escondidinho atrás do step aí. Já estamos passando a fiação, certo? Estamos na atividade, pessoal. Estamos na atividade. Os fios aí vão passar tudo bonitinho pelo meio do carpete. Fizemos o terra ali já. Estamos aí, no progresso. Vai acompanhando. Desmontei aqui a trava para tentar descobrir qual que era o defeito aqui, né? O que que estava acontecendo? Mesmo ele travando aqui o pino, quando você puxava a lingueta pro lado de dentro e apertava para abrir por fora, ela abria. E eu tô aqui mó tempão, ó. Até limpei aqui, ó, a fechadura. Joguei um óleo diesel aí, deixei ela limpinha, novinha. E nada de funcionar. Descobrimos que esse parafuso que vem aqui da maçaneta externa, ele era grande, ele tava empatando. Por isso que não tava dando certo. Agora tá tudo certinho. Puxa aqui, não abre mais. Quando abriu, abri. Ela abre normal, certo? Vou colocar a trava dele no lugar. Já tinha a trava aqui, ó. Então o problema não é a trava dele, tá? Não vai ser necessário trocar.
colocar no lugar e fazer mais uns testes aí para ver se ficou tudo ok pelo alarme, certo? Para vocês verem que não é tão simples assim. Você que está assistindo o vídeo até agora aí, já deixa aquele like maroto, se inscreve no nosso canal, compartilha nosso vídeo aí com a galera, tá bom, pessoal? Estamos aqui diariamente postando conteúdo, tanto de serviço, como projetos aí dos nossos amigos, nossos projetos, tá bom? Pra você, não custa nada você deixar um joinha aí, curtir, tá bom? E caminhar nosso vídeo aí pra galera que curte carro. Demorou? Tamo junto e vai acompanhando o progresso, que eu vou mostrar pra vocês aí tudo que for feito aqui no carro do meu parceiro Will. Pessoal, já finalizei a parte da trava aqui da porta do passageiro, né? Já deixei funcionando, tudo ok. Agora a gente vai colocar o plástico aí de proteção para não ficar entrando água e molhando aqui a lateral de porta, tá? Eu arranquei o plástico rasgado que estava aqui e agora vou colocar um novinho aí. Vai acompanhando. Perfect. E é isso aí, pessoal, ó, como é que fica. Plástico no lugar, devidamente aí, não vai ficar entrando água na lateral, coladinho perfeitamente. E agora vamos colocar a lateral no lugar.